Atenção, vascaínos, 90 segundos, notícias rápidas e diretas sobre o nosso Vasco. E que derrota feia foi essa hoje de manhã para a equipe da Cabo Friense, 1-0 em São Januário. O JP Scofani e o nosso Flávio Dias trouxeram aqui, depois o pós-jogo, você pode ver aqui no card passando aqui em cima, toda a análise sobre essa atuação do Vasco contra a Cabo Friense. E eu vou aqui falar um pouquinho sobre o que falou o técnico Abel Braga logo depois da partida na coletiva de imprensa. E ele deu uma informação muito importante. Dois jogadores são dúvidas para o jogo de quarta-feira contra o Oriente Petroleiro em São Januário pela Copa Sul-Americana. Thales Magno saiu se queixando de dores no pubis e Pikachu reclamando de dores na panturrilha. Ou seja, esses jogadores serão observados e são dúvidas já para o jogo, um próximo jogo de quarta-feira, um jogo muito importante para o Vasco. E o Vasco divulgou hoje também os valores para venda de ingressos para essa partida. Os maiores valores são 140 social e 120 arquibancada, sendo que sócios pagam a metade e também tem sócios pagando até R$ 36 o preço da arquibancada. Começam hoje as vendas para sócio estatutário no site do Vasco e fisicamente começam a ser vendidas nas bilheterias de São Januário e das lojas a partir da segunda-feira. Essas e outras informações vocês vão ter no Avenews com Flávio Dias. Valeu, galera! Reformar a casa, apartamento ou loja, fazer um novo escritório, pensar num projeto diferente para onde você vive ou trabalha. Para realizar, é preciso planejar, botar no papel e mãos à obra. No Rio e na cidade do Porto, a SMA Arquitetura e Design e a Polimer são as suas parceiras para isso. Envie um e-mail para sma.arquitetos@gmail.com ou ligue 021 964330280 e faremos o melhor, com orçamento ideal para você. SMA Arquitetura e Design e Polimer, juntas e em qualquer distância para atender.